ai, mamãe, tô ansiosa. E eu falei, ai, minha filha, eu também tô, não consegui fazer almoço, pedi uma marmitex, porque a suadeira, a tremedeira foi muito. E o maridão ligando, calma, mulher, a sogra ligando, calma, mulher. Mas, gente, é real, é acreditar que se realiza. Agora você estava me contando que a Emily, que está aqui, que é a filha mais velha que me deu de presente esse coração lindo, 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 que eu agradeço demais, foi a primeira a saber. Então você não é só filha, é amiga, confidente, tudo um pouco da sua mãe, é isso? É. E eu, mas a minha mãe juntas temos uma fé enorme que quando a gente sonha, a gente acredita em Deus, a gente consegue o que a gente quer. E para você, é menino ou menina? Por mim, é menino. Menino. É. Por que que você acha que é menino? Porque eles falam por aí que quando a barriga da mulher fica pontuda, ela é de menino. E quando fica estufadinha assim, é de menina. Vamos olhar a barriga da mamãe. Pera aí. Mas tá pontuda, mamãe? Ó, sentada fica redonda, em pé fica pontuda. Quando eu acordo, ela fica murchinha, mas quando eu como, fica bem durinha e pontudinha. Mas e pra você, é menino ou menina? Menino. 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 E se for menino, já tem nome? Se for menino, vai chamar Isaac. Isaac! Foi você e o esposo que escolheram? Sim. De primeira eu já Que amei o lindo nome, nome. Isaac. E se for menina, vai chamar Isis. Agora, como é que tá o maridão nessa história toda? Tá trabalhando, Nossa, né? ele agora Dobrado agora. tá trabalhando e ele tá muito ansioso. Nossa, hoje mesmo eu recebi elogios, homenagens, dizendo que eu sou tudo para ele, que eu trouxe o melhor presente da vida, que é ser pai. E ele tá muito feliz, sabe? É uma surpresa, é um presente pra gente, né? Foi um presentinho que a gente não foi nada programado, mas veio como um presente, né? O planejado era casar. O planejado era casar. E agora o casamento? Virou gravidez. E vai esperar um pouquinho para Vai. fazer um casamento agora. Vai. E eu fiquei sabendo que a tua mãe deu uma mudada, né? Quando você percebeu que ela estava grávida, ela ficou, digamos assim, um pouco mais nervosa, foi? Sim. Ah, é? Tava meio brava. É, vou admitir, sim. Aí você falou, mãe, alguma coisa tá errada aí, mãe. Ela tava soltando os cachorros aí. É. É, mãe? Au, au. E tá tudo pronto já? Quartinho pronto, Nada, tudo nada, pronto. nada. Só o berço. O berço tá pronto? É, e já ganhou mais ou menos umas Três roupinhas. três roupinhas e três aquelas paninhas assim De de limpar boca. de boca. Mas é que os parentes estão querendo saber se é menino ou menina para comprar presente É também. verdade. Nossa, tô coração, sabe, muito gratificante que já deu tudo certo. Logo, logo a Isis ou Isaac vai estar aqui. Eu espero que vocês venham conhecer a Isis ou Isaac. Você já pensou que essa semana você já sabe se é menino ou menina? Não sei. Tô aqui não. Sexta-feira você já vai saber se é menino ou menina. Meu Deus do céu. Meu esposo tá assim. Será que eu vou aparecer? Mas para isso a gente precisa fazer um exame, que vai ser feito quando, hein? Hoje? Hoje. Agora. Oh, Deus. Acalma, coração. Aguenta, coração. O papai tá muito ansioso, gente. Será que eu vou aparecer? Será que vai me Vai, mostrar? vai. Eu falei, claro, você é meu esposo, pai do meu filho. Claro que esse momento é único, é Ah, nosso. da família de É. vocês.